Tudo bom com vocês? Eu sou o Ferna e na nossa prosa de hoje eu vou dar um breve panorama do Ring Light da Spectrum. O iluminador Ring Light de 26 centímetros, ele é desenvolvido para maquiadores, fotógrafos, cinegrafistas e todos que buscam uma ótima maneira de iluminar com perfeição. Os músicos e artistas têm utilizado Ring Light para obter uma melhor iluminação nas suas performances em formato live. Vem com um tripé de 2 metros, ajustável em tamanho e ajustável também no ângulo, e acompanha já o suporte para celular. A alimentação dele é feita através do USB. O controle do Ring Light é muito fácil, muito prático de manusear. Primeiro a gente tem um botão que liga e desliga, que é o que inclusive já está aceso aí no vídeo. A gente tem um mais e um menos, que são responsáveis por regular a intensidade luminosa. Tem esse último botão aqui, ó, com 2 setinhas, que você consegue trocar a iluminação da luz branca para a luz amarela. E aí, galera, por hoje é só. Espero que tenha dado pra vocês sacarem um pouquinho do Ring Light da Spectrum. No mais, dá um chego aqui na van, vem testar, vem tocar, porque o som não pode parar. Valeu!